É isso aí, galera, estamos chegando, finalzinho de ano. Estamos na manhã, dia 24 aqui, dando uma adiantadinha no carro do pai de um amigo meu. O cadetinho bateu. Quem entrou no Instagram já viu aí o cadete. Entortadinha violenta, tá, galera? Mas estamos aqui dando uma adiantada para conseguir encaixar esse carrinho, para a gente conseguir fazer ele. Porque a prioridade é a Kombi, né, Zé? Estamos na prioridade aí, estamos agarrados nessa Kombi, porque tem que acabar essa Kombi rápido, tá, pessoal? E, galera, queria agradecer aí o pessoal, os inscritos, tanto no YouTube, como no Instagram, no Facebook. Galera, obrigado pela visualização aí durante todo o ano, tá? A gente vai fazer uma retrospectiva, vamos tentar aí fazer uma retrospectiva, mostrando aqui, eu comentando, vendo vídeo por vídeo o que eu fiz, o que aconteceu, como estava o carro. A gente vai tentar fazer isso aí para lembrar todo ano, tá? Mas voltando, eu agradecer a vocês, agradecer o pessoal que enviou ferramentas para gente, enviou peças, peça tal, né? Muita gente, a gente fez muito amigo esse ano, viajamos. Não muito tanto que a gente queria, né, Márcia? A Márcia está só olhando aqui, mas viajamos bastante. Esse ano espero que a gente vá a mais encontros, encontre aí o pessoal para bater um papo. É ano de Automec, a gente deve estar lá no dia que for mostrar o Passat, provavelmente a gente esteja lá, tá, pessoal? Então, brigadão aos amigos que a gente fez pelo caminho aí do ano de 2018. A mudança, toda a mudança que a gente teve da oficina antiga para essa oficina, ferramentas novas, técnicas novas, carros, né, digamos assim, que já tava, foi perdido e a gente consegue recuperar. E o carinho de todos vocês aí, pessoal, todos que assistiu o vídeo, comentou, indicou. Galera, não vou falar em especial para uns, não, tá? Pra gente não esquecer ninguém e deixar alguém para trás, né? E você, Zé, tem alguma coisa, Zé, pra falar pra galera? Eu agradeço esse ano, né, que foi um ano de aprendizado, como o ano passado. Esse ano também foi um ano de aprendizado, de bastante bronca da parte do Paulão, da Márcia. Mas é uma bronca construtiva. Isso, isso. É pra... Quanto mais dá, mais evoluir. Sim, obrigado por todo mundo que... Não deu tempo de eu responder todos os comentários, não deu tempo de eu responder os comentários do parabéns, mas muito obrigado por todos que comentaram lá. O Leandro Torneiro comentou, um monte de gente lá comentou. Muito obrigado aí. E isso, vamos pra luta, né? Vamos obrigadão continuar. Pelo carinho com o menino, tá? O menino merece, é um paizinho bom. Esse ano também a Márcia veio trabalhar aí com a gente definitivo, hein? Melhorou bastante. Edição de vídeos, vocês não sabem a treta que é aqui, galera, pra gente fazer. Muito vídeo. Ela é severa, ela quer assim, assim, ela quer a alegria do Paulão. Paulão cansado, ela quer que eu seja, tal, mas o Paulão é meio secão, assim, tal, mas depois de tomar uma cervejinha fica legal, tá, pessoal? Mas durante o trabalho, o Paulão é sério mesmo, mas a Márcia tá aos poucos tentando mudar isso, tá, pra não ficar mais relaxado, mais tranquilo. Não ser um vídeo tão sério, tão didático, né? Para brincar um pouquinho mais, e ela tem razão. A gente fez algumas mudanças na forma de editar. A Márcia no começo não editava. Na retrospectiva a gente vai começar a conversar sobre isso. Eu vou tocar nesses assuntos. Então, a gente vai tentando aí, né, adaptar ao gosto do pessoal e ver se a gente consegue evoluir. Já chegamos a 90 mil inscritos. Infelizmente, não foi possível chegar aos 100 mil, mas... Vocês não compartilharam o suficiente. É verdade, mas não, mas era uma meta um pouco difícil para um canal didático, pessoal, um canal que explica, não faz pintura, não mostra carrão bonito, só mostra o duro da funilaria, tá? Aqui o Paulão mostra o pesado, complicado de se arrumar um carro. Eu mostro aqui a dificuldade que se tem, o que se tem que ser feito, tá? Aí a pintura já é tão difícil quanto a funilaria, mas
ela deixa o carro bonito, ela levanta, deixa brilho e tal, e é o que importa para a maioria das pessoas. Quase ninguém entende um serviço bem feito antes de ser pintado. Só considera bem feito depois de pintar. Mas quem é da área, né, quem segue a gente é da área, vê a qualidade do serviço, já consegue enxergar o carro pronto antes de estar pronto. Ele já consegue saber se o carro ficou bem feito ou não. Quem sabe o ano que vem a gente até consegue aí começar com pintura. Já pensou fazer pintura, entregar o carro prontinho para todo mundo aí? Aí sim a galera vai curtir mais, porque a gente consegue pôr o antes, o meio, o durante, né? E o depois do carro pronto. Tá certo, galera? Galera, eu dei um cortezinho aqui, que eu falei da Márcia. A Márcia não tá maquiada, não vai aparecer, não adianta. Mulher maquiada não aparece. Maquiada ou sem maquiagem? Sem maquiagem, né? Mulher sem maquiagem, ela não aparece nas câmeras de jeito nenhum. Eu que tentei convencer ela, não tô maquiada, não vou aparecer. Parece, eu tô parecendo uma louca hoje. É, tá nada, bonita ao natural, tá? Então é isso, galera. Um abração pra vocês. Um feliz Natal pra todos aí. Vai devagar na comida aí, porque quarta-feira tem que trabalhar de novo, hein, galera? E um abração para todos os inscritos aí do YouTube, do Facebook também. Galera, a gente vai fazer a retrospectiva, então por enquanto não desejo um feliz ano novo, vou desejar na retrospectiva para vocês. Um abração, galera, e não esquece, hein? Mão na lata!